E como é que é essa parada, Juliano? Tu já se apaixonou, por exemplo, por um cliente? Como é que é isso? Como é que foi isso pra ti? Já me apaixonei, já quebrei a cara. Já deixei de trabalhar pelo cli o cliente. Caramba, lá ele falou a mesma coisa. Cara, mano. assim, é, é verdade, A, a Laila é, Laila falou é, isso. Querendo né? ou não, a gente é muito. A gente tem um queijo de, de carência. Apesar do sexo constante, a gente não tem carinho, não tem amor. É só sério. Por exemplo, assim, é, você já já conseguiu, já você já já se viu assim apaixonada por uma pessoa assim, tipo assim, poxa, eu queria ficar com você, queria ter uma relação com você e de repente ter um algo sério, assumir um relacionamento. Olha, já aconteceu, sim. A gente tem um momento que a gente busca alguém carinhoso, que te dê atenção, que venha juntar com você, venha dormir de conchinha. A gente sente essa vontade, que nem qualquer casal. Sim, uhum. Que nem qualquer ser humano, né? A gente não, é, não é um bicho. A gente tem sentimentos. E, de repente, você já chegou a falar pra pessoa que tem esse sentimento, gostava já. dele? E já quebrou a, a cara. Porque, assim, a gente se entrega pra pessoa e acaba... É abrindo demais a, a sua, como é que se pode dizer, a sua parte no profissional? É deu para sentir esquecendo do deu seu profissionalismo, sentir. achando que a pessoa vai te corresponder. Da merda deu para sentir assim um pouquinho. Não sei se eu tô enganado, não sou vidente, mas deu para sentir que você saiu talvez de, um, de uma situação dessa é, assim, recente, ou né? tá no RNIT, é é, né? É. Tá, tá sofrendo, Juliana. Não, tá com não já faz tempo. Já. Mas faz gosta tempo. Ainda, né? Não, não, não tem mais. Eu tenho ódio hoje. É. um ódio hoje. Caramba! Que legal! Porque é uma fase de superação interessante o ódio, né, mano? Sim. Já passei por isso. Juliana, tá, já? Juliana já. hoje tá assim em busca de um amor. Qual é a fase, Ai, a fase que você está Eu estou tá querendo alguém que hoje. me sustente, sabe? Que coisa semim. É, eu realmente. Salô, vereador, né? Eu realmente <laughs> eu não estou podendo. O meu salário hoje não, não cobre né, as despesas. Esse podcast também. É, nós estamos. A gente não dá nada, é. faz gastar gasolina. O nosso humildeza aqui, que é o nosso câmara, realmente também é outro liso também. Então, mas, assim, você é uma pessoa assim que. Poxa, Juliana é muito bonita, mano. É, Juliana, eu queria falar uma coisa para você, perguntar uma coisa pra ti, que as pessoas, algumas pessoas nem gostam que eu pergunte isso, porque acham que é um assunto chato. Sim. Mas eu gosto de perguntar isso, porque isso para mim abre muito pra, pelo menos, pessoas do meu gosto, é, refletirem. Como é que é a tua relação, se existe, com a figura do divino, né? com, com Deus? É... Eu sou uma pessoa que respeita, assim, não tenho nada contra, eu não sou incrédula. Isso não está na minha cabeça. Eu sou bem sã, respeito todas as religiões. Você já até frequentou a igreja, né? Sim, é você igreja. Falou, né? Já fui em centro de. de umbanda. De umbanda. umbanda, centro espíritas também. Já frequentei de tudo um pouco. Você conhece o santo e o profano? Conheço. Você tu, tu se sentiu mais à vontade em algum lugar? Eu sou mais pro lado cristão. Eu me pego muito em Deus, assim. Eu sempre oro.